pessoal? Quem são vocês dois? Eu estou perdido. Vocês são meus amigos? Me explica onde eu estou. O que é isso? Cheio de pão de queijo. E eu no meio. É uma padaria? É um forno? Cadê a minha mãe? Cadê a minha galera? Só estou vendo dois humanos na minha frente. Quem é esse menino atrás de você, homem? Ele é o Nicolas. Nicolas? Oi, Nicolas, tudo bom? Prazer, beleza? Ah, que legal. Nasci bem no dia das mães. Que bacana. Mas cadê minha mamãe? Ah, sua mãe somos nós. Nós que você nasceu aqui. Não! Vocês são estranhos. Vocês são humanos.